Bom dia! Tudo bem com vocês? Aqui é a Cátia, que está começando mais um vídeo aqui no canal. E no vídeo de hoje a gente está na Praia dos Carneiros, diretamente ali do Bora Bora, aqui em Pernambuco. Estou super animada. A gente já tomou café, pegou o transfer. A gente está vindo com uma empresa hoje, né? Que chama Pontual Receptivo. É, nessa empresa, o pacote já estava incluso a entrada da diária do Bora Bora e o catamarã. Então, chegamos e bora compartilhar o dia de hoje. Agora estamos indo lá para o passeio de catamarã. Aí a gente vai entrar pela água mesmo. Vamos ver. Aí, estamos aqui andando, né, na água. Diz eles que não afunda, não. O catamarã está ali na frente. De câmera, então essa câmera aqui não funciona na água, né? Ela é meio pra mandar. Vamos testar se ela é Vamos boa. Vamos testar mesmo. Pra ver se ela funciona. Rapidinho aqui a música, só pra gente poder passar aqui as nossas informações para vocês, tá? Eu tô aqui no fundão, pra quem não me conhece, tem uma maravilhosa ali que já me conhece. Ela falou que agora todo domingo vai vir no passeio agora, viu? Né, maravilhosa? Maravilhosa demais. Ela veio aqui na parada que estamos indo aqui, o nosso primeiro roteiro. É conhecido como banco de areia. Banco de areia no meio do mar. Olha que maravilha. Uma ilha de areia no meio do mar. Saindo da Praia dos Carneiros, estamos chegando ao destino da Praia do Guadalupe. Tá? Guadalupe está... O passeio é bem rapidinho, então aqui a gente vai só conhecer e bater umas fotinhas mesmo. Da roda que no meio da noite não me dá pra tirar que quer me pegar. Percorrer da roda que no meio da noite não me dá pra tirar que quer me pegar. Na memória da vingança, um desejo de menino. A gente tá aqui na segunda parada do catamarã. E aqui é a praia de Guadalupe. Aí tem um pessoal que fica passando argila e tal. 15 minutinhos também. Deixa a pele macia, contém alumínio UV, pH da pele. Para quem tem pele seca, desidratada, a pele hidrata e purifica, tá? Continuando o tratamento, ele clareia qualquer tipo de mancha de pele. Aí a gente vende para levar para casa, depois dá para redução do compromisso, tá? Agora o segredo dela é deixar secar. Quando ela seca, ela começa a repuxar naturalmente na pele. E essa dica é 100% natural, mas a gente fica muito top, tá?
Fala aí. Bom, a moça passou a argila aqui em mim. Não é pago, né? Ela tá fazendo uma amostra, né? Aí tem que esperar secar. Ela falou que essa aqui é uma argila clareadora, que eles mesmos colhem e tudo mais. Vamos esperar secar então. Aí eu não quis passar no rosto, né? Mas pode passar no rosto, quem quiser e tudo mais. Não tem problema. Vamos esperar secar. Hã? Vamos ver. Qual é a sensação? É macio. Macio? Olha. Olá. Olá, estamos aqui na Praia dos Carneiros, na frente da igrejinha. Olha a igrejinha aqui, olha lá. Todo mundo querendo um lugar para tirar foto. Concorridíssimo. Concorridíssimo, gente. Então assim, a gente vai ver as fotos que tirou e vida que segue aqui, não mas, é? Mas é muito bonitinho aqui, é, né? É uma gracinha. É uma igrejinha de 1700 e muito tempo atrás. Aí o dono da igreja chamava Carneiro, depois ele vendeu para comprar uma padaria. E hoje o dono da igrejinha é mesmo o dono do Bora Bora, que é o lugar que a gente tá ficando lá. Então, bora lá, né, gente? Bora que ainda tem um sal. Tinha praia lá. Tinha praia de Carneiros. Até já. Aqui na igrejinha da Praia de Carneiros, lotado de gente pra tirar foto. Todo mundo querendo um ângulo bom. Isso aqui é a Globo não mostra. Já grato todos os pessoal, dias. Pessoal, acabamos de sair da igrejinha. De acordar, estamos... a Deus, tá? Participamos de um concurso de forró aqui no barco. Concurso de barco aqui, ó. Estão sendo gratos e por agora estamos voltando de novo. Vai rolar um parabéns pra quem é aniversariante. Voltamos pro quiosque. Estamos aqui nos servindo. E a gente pediu um camarão na moranga. Olha que bonito. E aqui de frente pro mar. Uma delícia. Bora almoçar. Comprou esse drink nevado aí, ó. Olha parece só. Um sorvete. Mas é drink, né? Tem que tomar cuidado. Nós já estamos mandando ver lá, ó. Na abóbora, e agora como é que é o drink? Bom, ele parece raspadinha, mas é bem consistente, não tem muito gelo. Você sente o gelo, mas é que tem muito gosto, sabe? Bom, bem gostoso, e bem diferente, né? Após o almoço, estamos dando aqui uma última voltinha na praia, né? Antes de tomar a ducha pra ir embora. Aí tá bem agradável agora, né? Tá. Tá ventando, tá fresquinho. Ó o ventão. Aqui pra vocês, tá bem bonito. Olha que legal a formação dessa rocha. Um monte de casquinhas. Tá vendo? Tudo aqui. Então aqui ó, é tudo sedimento e material orgânico ó, de animal. Cálcio, calcário e os material orgânico. Ó. Pessoal, estou com a cara toda queimada. E agora a gente vai ver aqui a feirinha, né, a vila,
de Porto de Galinhas. É, a gente está aqui em Porto de Galinhas, né? Então a gente provavelmente vai voltar aqui mais uma vez. E aqui é uma rua cheia de lojinha, né? Tem lojinha de artesanato, tem lojinha de biquíni, tem lojinha de presente. Então vamos dar uma explorada. Achamos uma placa de onde a gente está. Não sei nada. Vamos reto aí pra ver o que vai dar, né? Reto parece que dá na praia, porque ó, piscinas naturais. Ah, bora reto aí pra ver onde que vai dar. Na praia, ó. Tem uma praça do relógio ali. E aqui é a galeria, assim. É, aqui tem os guarda-chuva, mas tem eles na rua mesmo. Não é aqui. Tem eles na rua mesmo, assim. Mas vamos andando, vamos descobrir, vamos explorar. Tem um restaurante bem bonito, ó, no final da rua. Bem bonito mesmo. Nossa. Música ao vivo rolando solto. É, muita música ao vivo. Bem bonitinho. É. Estamos chegando ali na praia. E tem mais centrinho ainda pra lá. É bem grande, não é uma rua só, sabe? Giró, olha que legal aquele ali, ó. Giró. Giró Cabar. Aqui tem um monte de bandeira, acho que é isso que fica cheio de gente, né? Com certeza. A jangada. Gente, a gente tá dando uma olhada aqui e preço de restaurante até o momento. Lógico, tem sempre os mais chiques, né? Mas até o momento não tá tão absurdo assim, né? Pra ser um destino turístico, né? Pra quem foi naquela Arraiá da Ajuda, aquela rua lá que eu nem lembro. É, nome, que não dava nem pra entrar. E vem aqui, tipo assim, parece que é outro mundo. Obrigada. É, aí. Muito tranquilo. E a Arraiá da Ajuda, gente, caríssimo. Vou deixar o vlog aqui pra quem não viu. Aqui tá bem tranquilinho mesmo, assim. Dá pra comer. Tem prato pra duas pessoas por tipo R$70, sabe? Então. Bem tranquilo mesmo. A gente tá aqui no centrinho e a gente vai jantar num restaurante que chama Varanda. Eu acabei de pedir uma pina colada e aqui veio um recadinho, ó. Posicione momentos e não coisas. E a gente pediu uma carne de sol. Então, bora experimentar. Pedindo a dois pedidos. Farofinha, feijão de corda, vinagrete, carnezinha de sol. Bora comer? Bora. Hoje eu preciso tomar um café, sentir o cheiro de mim, sendo seus o teu cavalo feito, meu cabelo a pé. O sol parando nossa casa do Pará. E tudo bem, tudo bem. Oh, oh, eu já escuto os teus sinais. Tu vem, oh, oh, eu já escuto os teus sinais. Ah, pessoal, acabamos de sair do restaurante, vocês viram aí as nossas comidinhas. Muito bom, super vale o custo-benefício ali, né? Muito gostoso. Chama Varandas o lugar. Tem a música ao vivo, a música super simpática também. Muito legal. E aí a gente vai se despedindo do dia de hoje. Vamos voltar lá pro hotel. É, amanhã tem mais, amanhã tem passeio de bug. Muito legal. Muito legal, tô bem animada. E vamos encerrando o dia de hoje. Beijo. Tchau. Amém.